Boa tarde. A Polícia Rodoviária Federal lançou a campanha Desconecta, Trânsito On, Celular Off, para chamar atenção sobre os riscos do uso do celular ao volante. E esse hábito vem causando grande parte dos acidentes nas estradas gaúchas. Pode o celular? Não pode, mas muita gente faz. Dirigir e usar o celular tem se tornado uma das infrações de trânsito mais comuns. Só este ano foram mais de 10.800 multas deste tipo nas rodovias federais do Rio Grande do Sul. O número de acidentes causados por esta falta de atenção é o dobro dos que têm como causa a velocidade acima do limite. Colisões traseiras são as mais comuns. As colisões traseiras, que na maior parte das vezes são leves, também podem ser bem violentas. No caso aqui da 116, com as obras que estão sendo feitas, né, é frequente o trânsito estar parado e algum veículo transitando a 80, 90 ou mais quilômetros por hora não enxergar e causar uma colisão nessa velocidade. E aí elas são graves. 5 segundos é o tempo médio que alguém leva para visualizar e responder uma mensagem. Agora imagina fazer isso enquanto se está no trânsito. As chances de um acidente aumentam 400%. Uma pesquisa da Universidade de Utah, nos Estados Unidos, mostrou que 78% dos adolescentes e jovens já leram mensagens de texto ao volante e 71% responderam aos textos. Por isso, a PRF está lançando uma campanha de orientação para os riscos do uso do celular no trânsito. A mensagem é clara: se dirigir, fique longe do celular. Então, realmente, talvez a única maneira segura de transitar com o celular dentro de um veículo seja com ele escondido no porta-malas. Quem não quer ser tão radical pode apostar em alternativas que também são seguras. Já usou o celular enquanto dirige? Não. Nunca? Não. Por isso que eu carrego o ajudante junto. Eu pego e desligo o telefone e deixo no bolso. E quando eu tô no trânsito, eu não pego o celular. São várias vidas que estão em jogo, né? E é segurança para mim também. Eu quero longevidade, eu quero conhecer meus netos. Outro bom motivo para não dirigir e usar o celular pode ser o bolso. A multa é de R$ 85,00 e rende 4 pontos na carteira de motorista. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, promove capacitações direcionadas à população da capital, com noções de primeiros socorros. As atividades do SAMU Cidadão ocorrem na última sexta-feira de cada mês. A próxima está confirmada para o dia 29. Informações pelo telefone 3289-2539 para os interessados. No total, são 25 vagas. Em Porto Alegre, terça-feira, com períodos de céu nublado com chuva. À noite, o tempo fica firme. A temperatura segue elevada, a mínima prevista é de 12 graus e a máxima chega aos 22. No Vale dos Sinos, tempo parcialmente nublado com possibilidade de chuva à tarde. Em Novo Hamburgo, máxima também de 22 graus. No litoral norte, sol com muitas nuvens e períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Em Tramandaí, máxima de 20 graus. Os benefícios concedidos pelo INSS há mais de 2 anos serão revisados pela Previdência Social a partir do próximo mês. O objetivo é garantir o auxílio-doença temporário ou aposentadoria por invalidez apenas a quem realmente ainda tem direito. A medida preocupa quem depende deste valor para viver.
No estado, 87 mil segurados do INSS por mais de 2 anos passarão pelo pente fino da Previdência. O filho e o neto da dona Sueli sofrem de uma doença genética que afeta o sistema imunológico. Há 8 anos, ela recebe o auxílio-doença do menino. Mesmo com a comprovação do diagnóstico, a dona de casa tem medo de perder o benefício. Preocupa um pouco, né? Porque é a única renda que eu tenho é dele. O objetivo da medida provisória é garantir o benefício somente a quem realmente não tem condições de trabalhar. O cidadão brasileiro não quer ver pessoas que estão capazes para o trabalho recebendo o benefício indevidamente, né? Então, tinha muita gente recebendo há anos auxílio-doença sem ser chamado, realmente. Então, temos que reconhecer que nesse aspecto foi positivo que pessoas que estão 8, 10 anos recebendo auxílio-doença sem fazer um exame médico. Mas alguns aspectos da norma também preocupam os especialistas, que alertam para os direitos dos cidadãos nesse caso. Estamos preocupados que venham pessoas incapazes para o trabalho serem mandadas de volta para o trabalho, né? Então, o que a pessoa deve fazer se isso ocorrer, né? Se for dado alta e ela não se sentir em condições de voltar ao mercado de trabalho, deve procurar algum advogado de sua confiança para buscar judicialmente o benefício que lhe foi cessado indevidamente. E acho importante também ressaltar aqui um ponto de que quem está aposentado por invalidez e tem mais de 60 anos de idade, conforme regra do artigo 101 da Lei de Benefícios, não pode ser chamado para fazer esse exame. Então, são apenas os auxílios doença e aposentadorias por invalidez de pessoas com menos de 60 anos de idade. O segurado que tiver que fazer a perícia, ele não vai precisar procurar as agências da Previdência Social. Ele vai receber em casa um comunicado oficial por escrito do INSS. Para agilizar o trabalho, haverá um reforço no número de peritos. Eles realizarão 100 mil perícias a mais por mês, passando de 700 mil para 800 mil procedimentos. A sentença do caso da tragédia da Boate Kiss, em Santa Maria, deve ser anunciada nesta quarta-feira. A decisão ficará a cargo do titular da primeira vara criminal da Justiça da Cidade da Região Central, o juiz Ulisses Lousada. Os 4 réus, Elissandro Spohr, Mauro Hoffmann, sócios da Casa Noturna, Marcelo dos Santos, músico, e Luciano Leão, produtor de palco da banda Gurizada Fandangueira, podem ir a júri popular, ser absolvidos ou ter a infração desclassificada, se for verificada a ocorrência de outro crime que não seja da competência do Tribunal do Júri. Em Arroio do Meio, no Vale do Taquari, uma ONG sem fins lucrativos que cuida de cachorros abandonados trabalha no limite. A APAN está com o triplo da capacidade e não tem mais infraestrutura para abrigar os animais. Detalhes na reportagem da TV Univates. Solange não sabe mais o que fazer. O abandono dos cães no portão da APAN tem sido frequente. O maior problema nosso é o grande abandono de animais que tem. Nós estamos com 80 animais, tá, a lotação está 3 vezes mais do que é o permitido ali, né? O espaço físico não, seria 32 baias, tá, a lotação está 80, então isso tá super lotado já. Em 3 meses, absurdos. Cerca de 30 cachorros foram amarrados no portão da associação ou lançados por cima da cerca. Se o problema da superlotação não for resolvido, medidas drásticas vão ser tomadas. E tem os casos de maus tratos que, infelizmente, a gente não pode atender, não pode recolher, porque o abrigo já está lotado, né? Não tem como fazer. Se continuarem largando aqui no portão do abrigo, a gente vai castrar e vão ser, tipo, abertos os portões, né? Vão deixar o cachorro, então ele vai ser alimentado, só que ele vai correr solto, vai estar livre, né? Porque a gente não pode ficar ali amarrando, que até que isso não é, isso é um maus-tratos, né? Cachorro acorrentado é maus-tratos. Em função da superlotação, vários animais estão agrupados em baias. Além de facilitar a transmissão de doenças, o espaço é reduzido. Na Serra Gaúcha, tempo instável, com chuva a qualquer hora. Em Caxias do Sul, máxima de 19 graus. A previsão é a mesma para Passo Fundo, no norte do estado, onde as temperaturas ficam entre 10 e 18 graus. Na região noroeste, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva à tarde. Em Ijuí, máxima de 21 graus. Shake your windows and rattle your walls, for the times they are changing.
Veja daqui a pouco. Lojas começam as liquidações de inverno. E em instantes, homens brasileiros estão mais vaidosos. Guiana, sol alternando com chuva em forma de pancada rápida e isolada. A temperatura diminui, faz mínima de 9 e máxima de 16 graus. Em São Borja, a variação térmica é um pouco maior. A máxima na cidade chega aos 23 graus. Em Alegrete, muita nebulosidade à tarde, mas à noite o tempo fica firme, máxima de 16 graus. Cinco áreas de Porto Alegre estão sem água nesta terça-feira. O serviço de abastecimento foi interrompido na Restinga, Pitanga, Quirinas, parte da Lomba do Pinheiro e na Vila Panorama. O motivo é o conserto de uma válvula em uma casa de bombas no bairro Chapéu do Sol por parte do DEMAI. A previsão é normalizar o abastecimento ainda na noite de hoje, no máximo na madrugada de quarta-feira, nos casos das regiões mais altas. Vendendo mais por menos. O Rio Grande do Sul bateu o recorde em volume exportado, com 11 milhões e 559 mil toneladas. Mas o resultado econômico do primeiro semestre do ano não foi bom. Além da queda de quase 350 milhões de dólares nas exportações, na comparação com o mesmo período de 2015, o estado caiu uma posição e agora é o quinto no ranking nacional. O Rio Grande do Sul exportou em volume 10% mais neste primeiro semestre, com fatores positivos como a retomada em relação ao mesmo período do ano passado da venda de carnes e bovinos vivos para o mercado internacional e também o crescimento em volumes na comercialização de celulose, 810%, calçados, 41%, polímeros plásticos, 35% e automóveis, 18%. Mas a balança pesou na arrecadação. A receita de 7 bilhões e 700 milhões de dólares representa o menor valor nas exportações desde 2010. O motivo foi a retração de 13,2% nos preços médios dos produtos exportados. Pode entender do porquê dessa queda dos preços em um primeiro momento, é a queda dos preços das commodities. Né? Quando a gente faz a comparação do primeiro semestre de 2016 com o primeiro semestre de 2015, o preço da soja, que é o principal produto exportador aqui do Rio Grande do Sul, ele vem caindo. Né? Então essa base ajuda que o preço da soja em grão caia. Por outro lado também, quando a gente vai olhar para os produtos manufaturados, essa queda também é justificada em alguma medida pela depreciação do câmbio, né, do real frente ao dólar. Os valores das vendas de trigo em grãos caíram 164 milhões de dólares e de farelo de soja 111 milhões de dólares. Nos manufaturados, a maior queda foi nas exportações de máquinas agrícolas com menos 41 milhões de dólares. A perspectiva, no entanto, é otimista, porque nos últimos dois meses a arrecadação média em dólares foi positiva e os exportadores estão contabilizando em reais. O volume é muito, muito provável que continue crescendo cada vez mais. A questão é ver como é que os preços vão afetar o valor, né? Se o volume vai começar a afetar mais ou menos do que o preço. Né? Volume crescendo, preço caindo, a gente depende muito do valor em dólar, do que vai acontecer com essas duas variáveis. China, Estados Unidos e Argentina são os principais destinos das exportações gaúchas. Está aberta a temporada das promoções de inverno. A necessidade de diminuir os estoques antes da primavera e a crise econômica estão estimulando a queda de preços nas lojas de vestuário de Porto Alegre. Nessa loja, o estoque veio abaixo. A estratégia é não deixar nada guardado para vender o ano que vem. É um bom desconto. Para quem estava pagando 100% do valor, 50% é muito bom. As promoções agradam a quem cobiçava aquela roupa na vitrine. Mas agora pode levar-se arrependimento. São ótimas. Preço que a gente merece agora, né?
O varejo aprendeu em momentos inflacionados de anos passados que tende a andar de mãos dadas com o consumidor, entender o quanto ele pode e de que forma pode pagar uma compra. Parcelamento de 6 vezes sem juros, ainda para facilitar mais para o consumidor. É para acabar com o estoque, com certeza. Para trabalhar no comércio, tem que pensar rápido. Depois dessa super liquidação, o que é que vem? Algumas vitrines já antecipam. O Dia dos Pais, no segundo domingo de agosto, promete estimular a venda de roupas e acessórios masculinos. A nossa pesquisa que nós fazemos, a CDL faz junto com o Sindilojas, neste ano deu em volume de vendas muito semelhante ao do ano passado. Valor nominal de 56 milhões, mais ou menos a previsão para essa data. Empatou com o do ano passado. Um levantamento realizado pelo setor da capital gaúcha indica que quase 40% dos pais gostariam de ganhar roupas e 13% calçados. O valor médio do presente deve ficar em torno de R$ 130. E será que os homens estão mais vaidosos? Um estudo do Instituto Internacional na área farmacêutica revelou que 75% dos brasileiros se preocupam com a aparência. A equipe da UPF-TV, nossa parceira na região de Passo Fundo, foi saber como anda o mercado da vaidade masculina. A Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosmética aponta que de 2014 para cá, o Brasil está em terceiro lugar no ranking de consumo de produtos estéticos. Fica atrás de China e Estados Unidos, um mercado que faturou só em 2014, aqui dentro do país, mais de 43 bilhões de reais. E muito desse volume está no público masculino. Eu acho bom, né? Todo homem tem também sua vaidade, né? Eu acho ótimo. Acho que é válido. Faz o que tu precisa para te sentir bem. Acho que é válido para os dois, ambos os sexos. Na hora de cuidar do visual, o homem tende a ser mais discreto. E é aí que entra em cena as barbearias, um lugar que foi reformulado para atender o padrão de beleza masculina. O homem deixou de seguir aquele padrão do homem bruto, do homem rude, e hoje ele procura sempre estar bem, estar bonito, né? Nem, às vezes, para agradar seus parceiros, sua parceira. Os tratamentos mais comuns normalmente se resumem a barba, cabelo, sobrancelha, extração de pelos no nariz e ouvido, além da barba a vapor, que é um procedimento bem diferenciado, com uma abertura maior de poros, um relaxamento bem maior. O Rodrigo é um que cuida da aparência para manter a autoestima lá em cima. Você se cuidando, você estando com uma aparência legal, tua autoestima está bem. Principalmente para mim, já sou um quarentão, né? Se a pessoa tem uma certa idade, está me sentindo para baixo, descabelado, desdeixado, pô, sacanagem, né? Saio daqui renovado, me sinto mais novo. E é cada vez maior a presença de homens em clínicas de estética. Segundo este médico, de 10 anos para cá, a busca por procedimentos estéticos aumentou bastante. Crescimento que ele constata na própria clínica. Cerca de 30% dos clientes são homens. O Botox, por ser um procedimento não invasivo e que dá um resultado muito natural, é muito procurado. Pequenos preenchimentos, linhas, alguns sulcos. A questão da depilação também hoje está sendo muito procurada. O Tyson tem 27 anos e é um cara que cuida da aparência. Ele até já fez preenchimento com ácido hialurônico, Botox e depilação a laser. É um aliado à confiança da gente, né? Porque a gente se sente mais confiante, tanto para o trabalho, vida profissional, vida pessoal. Então é tudo um aliado, é tudo um plus. Né? E se a gente tem a opção de usar, né, esse tratamento estético, então tem que fazer. Abertas as inscrições para o 24º Campeonato Municipal de Futebol de Várzea da capital. As equipes que desejarem participar da competição, realizada pela Secretaria Municipal de Esportes, Recreação e Lazer, têm até o dia 12 de agosto para o cadastramento. Outras informações podem ser obtidas pelo telefone 32-89-83-37. Haverá uma categoria de futebol feminino, com idade mínima de 16 anos.
Na região central, terça-feira, com sol e muitas nuvens, períodos de céu nublado com chuva. Em Santa Cruz do Sul, os termômetros marcam entre 11 e 24 graus. Em Santa Maria, tempo fechado, com possibilidade de chuva à tarde. Máxima também atinge os 24 graus. Em Cachoeira do Sul, chance de chuva no início da tarde, mínima de 11 e máxima de 25 graus. Seguir. Férias em Lajeado, recheadas de histórias. Está findando meu tempo, a tarde encerra mais cedo. Meu mundo ficou pequeno e eu sou menor do que penso. O bagual tá mais ligeiro, o braço fraqueja às vezes. Demoro mais do que quero, mas alço a perna sem medo. Ensino o cavalo manso, mas boto o laço nos tentos. Se a força falta no braço. Região da Campanha, com muita nebulosidade à tarde, mas o tempo firma à noite. Em Bagé, máxima de 18 graus. Em Pelotas, sol alternando com pancadas de chuva. As marcas variam de 14 a 21 graus. No litoral sul, o tempo também fica instável, com possibilidade de chuva hoje à tarde. Em Rio Grande, máxima de 20 graus. Os nadadores da França, selecionados para os Jogos Olímpicos, começaram a treinar no Grêmio Náutico União. Apesar dos cuidados com a segurança pelo fato do país europeu ser alvo do terrorismo, os atletas não deixam de inspirar jovens esportistas do clube da capital. Os atletas já aproveitam a caminhada de duas quadras entre o hotel e o clube no bairro Moinhos de Vento para iniciar o aquecimento. A equipe técnica e depois parte do grupo de nadadores chegou perto das 9 da manhã para o primeiro treino do dia no Grêmio Náutico União. A atividade é fechada para a imprensa, mas acontece nas duas piscinas de 25 metros e 50 metros do clube, em dois turnos, ao lado de muitos dos associados. É uma motivação e uma inspiração para a gente. É legal ter esses atletas aqui na casa da gente. É muito legal. Os atletas franceses, considerados de elite na natação, chegaram ontem no final da manhã. Eles estão hospedados no Sheraton e treinam no Parque Aquático Newton Silveira Neto e outros espaços da sede Moinhos de Vento do Grêmio Náutico União. Um esquema de segurança acompanha a delegação. A estrutura do clube e a distância do Rio de Janeiro foram fatores importantes para a escolha da seleção francesa, que fica em Porto Alegre até o dia 1º de agosto. Nesta segunda-feira, para marcar o Dia Internacional da Mulher Negra Latino-Americana, ocorreu a apresentação do musical As Vozes de Dandara, no Teatro Renascença, em Porto Alegre. O espetáculo faz uma homenagem à esposa do líder negro quilombola Zumbi dos Palmares. A data foi instituída em 1992, no primeiro encontro de mulheres afro-latino-americanas e afro-caribenhas, para dar visibilidade à luta das mulheres negras nesse continente. E em Cachoeira do Sul, uma escola lançou um aplicativo para celular ou tablets para que os pais possam saber em tempo real qual a rotina diária dos filhos. Desde 6 de julho, os 709 alunos do Colégio Marista Roque possuem um aplicativo que conta tudo. Todo aluno vai para a escola para estudar. Mas é sabido que esta simples frase esconde infinitas possibilidades que alteram a rotina estudantil e vão desde mau comportamento, atrito com colegas ou professores, até chegar atrasado, sentir-se mal e por aí vai. E foi-se o tempo em que a escola tinha que ir sozinha tomar as primeiras providências e muitas vezes os pais nem ficavam sabendo o que acontecia com o filho ou o que ele aprontava. A ferramenta possibilita também consulta financeira, informações institucionais, notícias e publicações e boletim com notas finais de cada trimestre.
Para o diretor da Verratsec, o aplicativo é uma forma de aproximar ainda mais os pais da escola. A partir do momento em que é sinalizado para a família que aconteceu, tem uma ocorrência, o pai vai querer saber o que, que aconteceu. Então, ele vai procurar a escola. Muitas vezes, nossos pais, eles não ficam cientes do que acontece na escola. Então, no momento que tu cria um aplicativo que aproxima, que notifica eles do que o teu filho faz na escola, eu acho que isso é um grande avanço para a interação da escola junto com os pais. Eu acredito que vai até facilitar, porque esses alunos, eles vão até diminuir o fato disso, porque eles vão ter um contato direto com os pais. Então, vai ser uma coisa que os pais vão ter mais a consciência de como é seu filho na escola e longe deles. Nós viemos até a casa da Nádia. Ela tem a filha Nadine, de 15 anos, que estuda no Colégio Roque. Esta semana ela baixou o aplicativo e dentro dessa semana ela já recebeu uma atualização informando que a filha chegou atrasada na escola. Nádia, como é que é ter a vida escolar da tua filha na palma da mão? É um monitoramento extra. Todo monitoramento faz parte, ele só agrega as famílias em relação à confiança, à credibilidade, à escola. E é também uma segurança que nós pais temos em ficar sabendo todas essas informações. As férias numa escola pública da cidade de Lajeado são recheadas de histórias. O projeto Leitura nas Férias é um incentivo para os estudantes lerem no período de descanso. Participam 150 crianças do primeiro ao quinto ano, como nos conta a reportagem da TV Univates. As férias duram 10 dias, tempo para descansar e viajar nas histórias dos livros. O projeto de leitura na Escola Otília Correia de Lima surgiu há mais ou menos uns 6 anos. E ele acontece para que as crianças não abandonem o hábito de ler nas férias. Para a família interagir também com o filho nas férias. Os pais leem os livros para os filhos leem os livros para os pais e um conta a historinha para o outro. Eles ficaram muito animados quando receberam a sacolinha. Os estudantes fizeram sacolas de leitura. Cada uma tem cerca de 3 livros, com desenhos de personagens, resenhas ou seminários. Ah, a gente pega a figura, pega a figura e faz eles pintar, né? Daí eles pegam, fazem o projeto, trazem eles ficam muito felizes em pintar. E foi bem trabalhoso, mas valeu a pena. A leitura é um incentivo para a criatividade, o raciocínio e a fácil compreensão. Por isso, mesmo nas férias, é importante manter o hábito de ler. A leitura, todo mundo sabe que é tudo de bom, é tudo. Né? O aluno que lê, ele escreve melhor, ele fala melhor, ele se torna um ser humano criativo. Os estudantes da Escola Otílio Corrêa vão para as férias descansar e viajar por lugares que só a leitura pode levar. O Canal Aberto volta amanhã. Você fica agora com o plano de jogo e outras informações no segunda edição às 7 da noite. E nós encerramos o programa com imagens de TAPS na Costa Doce, aqui no estado. Segundo relatos de moradores, o dia virou noite, com nuvens muito carregadas e registro de pancadas fortes de chuva. As imagens são dos colegas da Lagoa Web TV. Boa tarde e até amanhã. Música